Tirando petróleo, furando a terra, etc. Ele evoluiu muito, que o petróleo fez um grande progresso. Ele evoluiu muito. Eu toda a vida fui perseguido por esse mal. Uma coisa muito... Bom, Pamonha é uma das belas coisas que há no interior. Muito perigosa. Eu fui perseguido, estive na cadeia por causa dele. De andar furando a terra. E sai a formiga torrada. O milho é uma coisa que merecia um sermão aqui no rádio. Que eu não vou fazer, porque eu estou com a língua seca. Deixa as palavras enrolar. Eu já estou ficando com a língua seca. E por esse motivo eu sou obrigado a largar.